Salve, família! Salve, salve, caralho! Fechou, família! Show incrível, porra! Olha que vamos, família! Vamos entrar aqui à direita. Será que o cara vai entrar? Moleque, chave da porra! Caralho! Cê é louco? É, ué. Cuidado aí. Kaique, mano. Geral, galera, vamos acelerar essa bagaça aqui. Você me assusta menos, tá? Ué, você não se lidava lá agora, né? Agora tá aqui, ó. Aí, yeah. A galera assustou. Assustou, né? Eu lembro que eu tinha um tímpano. Nossa, cortar giro parado é ruim, né? É, né? Aí, demorou, é nóis, filho. Tamo junto aí. Valeu, mano. Ei, tem um viagem, não? Oi? O MP. O que que tem? Ele vai... Acho que é amanhã, velho, que eu vou voltar pro canal, sabe? Ele deu uma parada aí. Tamo aqui, rapaziada, na saída da escola, mano. Pode. Não muito, não muito. Rapaziada, fica doida dando uns cortes, mano. E aí, mano? Liga essa XJ aí, caralho. Pode, liga aí. Beleza? Pode. Suave? Pode. Devagar. Valeu, gente. Tamo junto, família. Caralho, hein, louco. Rapaziada, é caralho, papo, virulitão, mano. É, o bagulho é monstro, tio. Os caras piram, tio. O bagulho é chave mesmo. E
aí, cachorro, suave? Suave? Tudo bom, mano? E aí, molecada? Suave? Suave? E aí, moleque, da hora? Como é que tá aí? Caralho. Vou chegar aí, certo? Mas você saindo, eu vou te mandar lá. Na... Demorou. Vai fazer? Faz porque nós é monstro. Encosta lá no estacionamento. Pode encostar lá que é nós. Valeu, rapaziada. Obrigado aí pelo carinho, hein, mano. Tamo junto. Bagulho berra, tio.